E aí galera, no programa de hoje, uma treta do caramba que rolou lá no shopping. Deixar um abração pro Odair da Pisar Bem lá, que fez a maior correria pra esse evento acontecer. Vocês vão dar muita risada, tenho certeza. Valeu, falou. Pizzaiu, velho. Aqui, diretamente do shopping. Os lojistas não querem que o evento role, mas olha só que bonito, Thiago, vem comigo. A Pisar Bem, em parceria com o Ninter. Aqui você traz um agasalho, além de você ganhar desconto no, na Pisar Bem, você ganha um livro, troca por um livro. Não vou fazer comercial pra ele. Fala aí. Eu queria mandar um... Vamos entrevistar a banda aqui e depois nós vamos lá na pastelaria. Vamos lá, pastelaria. Tudo bem? Conseguiu fazer o microfone funcionar? Não conseguiram. E agora é o Treta Verdade, nós vamos entregar tudo. Os garotos tocam Vic Metal. E veio um tiozão lá querendo me peitar, coitado. Vamos lá, vamos seguir aqui. Eu acho que agora vai dar treta. Tá cada vez melhor. Vamos rapar daqui, vamos rapar. Entra comigo aqui, vamos lá fazer um merchan maravilhoso. Aqui, o que você tá achando da polêmica? O que tá achando da polêmica? Tá achando como é que vai terminar esse evento? Eu espero que não toquem ovo, né? Porque puta que pariu. Não, ovo não vão tocar, porque o cara da pastelaria ali tá em falta de ovo. Nunca tem, né? Não tem nem pastelaria. O que tu acha de atitudes que aquecem? Por isso a Pisar Bem e o Ninter agradecem ao espaço do Shopping Germânia e a todos os presentes em prol da campanha do agasalho. Doando o agasalho, você ganha um livro e 20% de desconto na loja, é isso mesmo? Isso mesmo, venha, traga o seu agasalho e 20% de desconto à vistinha aqui. Qualquer produto, All Star, moletom, camiseta, qualquer coisa. Muito bom. E esse evento só se realizou com a parceria de Douglas, da banda Avalanche, que eu não sei se a banda vai tocar, eu também não sei quem é esse Douglas. Mas ele é um ímã de problemas. O que você acha, Thiago? Meu cinegrafista que ganha prêmios. Lindo. Não, eu acho que o Douglas é um cara muito legal. Mentira. Tu tá achando que eu vou te dar dinheiro, mas aqui no Treta não tem dinheiro. Aqui é só por amor. Vamos passar aqui, Thiago. Vamos lá no cinema. E tu que vai fazer um release sobre os filmes. Esse filme aqui é bom, cara. Esse filme é estrelado pelo meu amigo Top. Faz uns trabalhos bem bacanas aí nos hospitais, nas escolas. E quando ele pode, ele também atua no cinema, cara. Recomendo, muito bom. Vem comigo. O que tu acha? Como é que tu acha que vai acabar esse evento? Ah, vai acabar bom. Vai chegar até o final ou não? Ah, chega. E aí, galera, tudo jóia? E aí, tamo aí? Então tá bom, os caras são gente fina aí, ó. Ah! Aqui, ó. Ô, moça, deixa eu entrevistar. Então, tu acha que essa galera é vagabundo? Porque eu trabalho desde os meus 12 anos, cara. Não sei o que seria um vagabundo. Não, ninguém... O senhor é um professor universitário? Não, ninguém é vagabundo aqui, né? Talvez as pessoas estranhem um pouco o estilo de som, mas não é tão vagabundo. Olha, o negócio é o seguinte, ó. O reclame dele é um reclame isolado, tá? É um reclame de um cara ignorante. E quantas vezes eu deixei ambientes por ouvir uma música contrariadamente, que era um sertanejo universitário. Qualquer lugar que eu vou, tem uma música horrível. E eu não saio embora, eu não reclamo. Ele reclamou. Por quê? Porque é arrogante. Ou ele incentiva a cultura local, ou ele faz o estardalhaço que ele faz. E todos são felizes, ou fica nessa frescura. Eu não tô aqui pra julgar ninguém. O cara reclamou contigo, se reclamasse comigo eu já dava um aplauso na orelha dele e era isso. Pisar Bem, eu não entro, agradeço a todo mundo. A parceria do Avalanche, a banda Dragon Sky, Teleste aí pela presença aqui no shopping. E vão meter um lugar aí só pra nós a próxima vez. Valeu! Valeu, gurizada! Olha quem é, porra! Vou entrevistar essa banda aqui, ó! E aí? Vende produto pra cabelo, faz o merchan aí. Sei, tem um produto aí da Alizen Hair, que hidrata os cabelos, alinha os fios, amacia e dá aquele tchan pra mulherada aí. Produto novo aí pra Santa Cruz, Veracruz e região.
Olá! Olá! O senhor está gostando desse som medieval? Esse é o nome? É, ó, é tipo... É som daquelas batalhas medievais. Highlander, alguma coisa assim. Exatamente. Bacana, bacana, bacana. Porque tu tá na távola, né, cara? Os guerreiros da távola. Exatamente. Então tu tá curtindo. Tá bacana, tá bacana. Muito obrigado. Divulga aí a loja dele aí, ó, que é muito foda. Não, isso vale a pena. Ô, Panha. Dá uma palavra aí pro Treta, cara. Sobre o quê, meu? Sobre a porra do microfone não funcionar ou sobre o... Cara, o microfone foi o mesmo. O microfone foi de menos, cara. É, o cara deu uma... Bah, né, meu? O cara deu uma oprimida ali, sei lá, né, meu? Isso é um preconceito aí com som aí. Se fosse um sertanejo, sei lá, um funk... Bah, se pá, tava aplaudindo ou não sei também, né, meu? Também não sei. Eu já não sei. Eu tô confuso. Eu tô confuso. Eu não sei, cara, porque eu vou responder. Deixa eu falar. Ó, o que eu tenho pra dizer... Tá, desculpa. O que eu tenho pra dizer é o seguinte, isso aí é uma experiência única na minha vida. Nunca mais vai acontecer de novo. Tocar death metal com as pessoas jantando no shopping. Isso aí não tem valor. Então, tu quer me agradecer por isso? Quero. Não tem de quê. Eu costumo realizar momentos únicos na vida das pessoas, inclusive do Thiago, que é o meu cinegrafista. Ganhou vários prêmios já no exterior, foi indicado em Los Angeles, Massachusetts e Okinawa. Além de Roraima. Ele é um cara bom, velho. Bah, então nós estamos aproveitando tudo que ele tem para oferecer aqui. Amanhã ele vai ajudar no videoclipe da Avalanche. Isso também não interessa, né? Sei lá, meu. Acho que é... Todo som autoral eu valorizo, para falar bem a real, em Santa Cruz, assim. Então, muito obrigado. Pode crer. Todo som mesmo. Todo som eu valorizo, porque eu sei que é foda. O cara tá vendendo mais pastel, abriu o apetite, mas eu se fosse a galera, eu comeria só na távola ali, ó, que o cara da távola é mais tri... Porque a qualidade do atendimento é muito ruim, tá ligado? O cara reclama do som, sendo que o cara tá favorecendo os clientes aí. Diz que ele ainda lavou o pau na pia, estão falando que ele lavou... A pia aí, passa a mão, coça o saco no pastel. Aí o cara tava comendo pastel, disse que tinha pentelho dentro, cara. Tinha, meu, não sei não, como pastel desse cara aí. Vamos mandar um abraço pro nosso amigo Gibran. Amo, cara. Volta, por favor. Gibra, devolva nossas fantasias, o sonho de viver a vida. Devolva o Maria, nosso eterno amor, menos o Gui. O Gui nós não queremos, né? É, essa é a Amanda, incrível, pessoa fantástica, uma energia, uma vibe. Valeu, galera. Se você gostou do programa, deixe seu comentário, um curta, compartilhe, vamos trocar essa ideia. Mandar um abração pro Thiago, foi o meu câmera nesse treta. Então fica ligados e até a próxima.